Mas foi um vídeo muito legal aquele que a gente Foi fez na muito garagem legal. do Celso, né? Mais legal foi botar a roncaria no ouvido dos meninos do Primocast, velho. Os bichos ficaram em choque, velho. Os meninos ficaram em choque. Foram quase 2 meses ali distante, focado lá no projeto da cara, Mas a mas equipe agora é boa, né, irmão? a equipe é brava. muito boa, cara. Então, Hoje, assim, graças a Deus, a tua empresa e toda a assistência que você dá para o seu cliente é 100% autônoma. Não Você tem estando ou não lá, a tua empresa entrega o mesmo padrão de excelência. a equipe, inclusive, que faz as consultorias, que faz a produção de conteúdo, cara, eu fiquei em choque. Cheguei em casa, o vídeo tava no ar. Mauricião, inclusive, ó, deixa já o like nesse vídeo, que o Mauricião já mandou um vídeo de 1h15 para começar com